Copa do Brasil 2023. Um dos campeonatos mais difíceis do Brasil seria mais uma vez uma competição de jogadores galácticos. Nesta competição, toda a imprensa e a mídia sempre estão focados nos jogadores caros, os jogadores midiáticos, jogadores queridinhos da imprensa. Mas por sorte, desta vez, o jogador que se destacou foi um jogador real, de uma história verdadeira, um jogador que realmente simboliza o povo brasileiro. E esse jogador seria o Wellington Rato. Na primeira partida na Copa do Brasil, não começamos bem. E parecia que mais uma vez o São Paulo ficaria para trás por não ter jogadores caros, galácticos, jogadores midiáticos, idolatrados pela imprensa. O São Paulo tinha formado um time de jogadores batalhadores, mas nessa primeira partida não foi o suficiente e o empate dentro do Morumbi custou muito caro para o São Paulo. Atenção, Rogério Ceni está demitido. Rogério Ceni não é mais treinador do São Paulo. Eu acho que o Dorival não fez uma boa escolha. O Dorival, ele tem tamanho para comandar um time hoje para conquistar título. Que e seria? Eu não vejo isso no São Paulo. Na partida de volta, o São Paulo já tinha outro treinador. E o Wellington Rato perdeu a posição de titular. Dentro de campo, não faltava vontade, determinação dos jogadores. Mas, ainda assim, sempre ficava aquela dúvida se o São Paulo precisava de jogadores caros. Foi aí que Dorival Júnior chamou um jogador, o Wellington Rato. Boa bola. Aí ele vai tentar o Wellington Rato, trouxe para a perna esquerda, abriu espaço, vem a batida! Gol! E em sua primeira jogada em campo, o Wellington Rato já faria um golaço. E a partir dali, não sairia mais o time titular do São Paulo. Ele começaria a escrever ali uma história espetacular de superação de um jogador desacreditado que seria fundamental para o título de São Paulo na Copa do Brasil. No segundo confronto contra o Sport, mais uma vez, Rato participava de praticamente todas as jogadas de ataque do São Paulo. E mesmo cometendo erros, ele sempre estava lá, tentando, como uma pessoa real. Um trabalhador comum que comete erros e acertos, mas que sempre, todos os dias, entrega ao máximo o seu trabalho. Olha o Marcos Paulo para Luciano! Gol! Ele pode vir a batida, tem cruzamento, ela ainda está viva e está lá dentro! Gol! Bola em jogo para você ligar. Tabela com o Luciano, levou para a canhota, conseguiu o drible, ficou na cara do gol! Fazer o corte, o Diego pegou de primeira! Filipinho no rebote! Gol! Ganhado pelo Alisson, acho que não vai subir com o Sabino! Olha o toque pro gol! Depois de um duelo cheio de reviravoltas, parecia que o São Paulo estaria classificado. Mas o Sport foi guerreiro e conseguiu empatar o jogo. A decisão iria para os pênaltis e Rato, mais uma vez, foi decisivo para o São Paulo. Pro gol! Que frieza, hein? Ele gela o torcedor. Aquele trabalhador que não é o predileto da empresa, mas que sem ele seria impossível vencer. Bola em jogo pra você! São Paulo tá com ela, o Wellington Rato levou pra canhota, vai bater no gol! No confronto contra o Palmeiras, pelas quartas finais da Copa do Brasil, mais uma vez, o Wellington Rato entregava tudo em campo. Mesmo sem ser o predileto da imprensa, mesmo com os olhos todos voltados aos jogadores caros do time adversário. Mesmo assim, o Wellington Rato estava lá para entregar o seu melhor para o seu torcedor. Mas, mesmo depois de tanta entrega, um lance, um erro, colocaria em xeque toda a sua dedicação e seu trabalho. A primeira dele faz o cruzamento, a defesa fechou, Juan arrumou, rolou pro Rato, salva a defesa!
todos nós já sentimos na pele o que é dedicar ao máximo ao seu trabalho, mas só sermos notados quando erramos. Nesta partida, o Wellington Rato ainda deu uma assistência para o gol. Na partida seguinte, no estádio do Palmeiras, Rato fez mais uma grande partida. Com muita dedicação, muita entrega, Rato estava em todos os lugares. Mas mesmo assim, a marca daquele gol perdido ainda parecia atormentar o Wellington Rato. E quando ele deu uma assistência perfeita para Calleri, por algum motivo, o árbitro anulou o gol sem justificar o porquê. Uma pressão injusta que só tinha a piorar no jogo seguinte contra o Corinthians. O São Paulo perdia de 2 a 1 e parecia que jogadores com menos grife como o Rato não seriam capazes de vencer esse tipo de decisão. Mas o Wellington Rato ensinaria uma grande lição no jogo seguinte. Uma lição que todo brasileiro real, que tem que trabalhar todos os dias, acaba tendo que aprender. Essa lição é simplesmente continuar tentando. Mesmo com dificuldades, mesmo sem reconhecimento, o segredo é sempre continuar entregando o seu melhor, o seu máximo. Porque o triunfo está sempre próximo daqueles que continuam tentando. Calleri chega reclamando. E o Cássio devolve a bola para o jogo. Mas olha só, Corinthians não consegue segurar a bola aqui na frente. Vem de novo o São Paulo. Wellington Rato, perna esquerda, batida. Um jogador real, que passa por todas as dificuldades que um verdadeiro brasileiro passa. Um brasileiro de verdade. E o Wellington Rato, mesmo desacreditado, com muita dedicação, colocava seu nome na história do São Paulo. E na grande final, saiu dos pés dele o início da jogada do gol do tricolor. Gol esse que daria a vitória para o São Paulo e um grande passo para o título. E o jogo no Morumbi, quando estávamos perdendo, foi ele que sofreu a falta e cobrou para o gol de Nestor. Gol que trouxe o título para a equipe do São Paulo. E neste campeonato, Rato simbolizou a dedicação de um verdadeiro brasileiro, que todos os dias entrega o seu máximo, sendo reconhecido ou não. E é por isso que eu deixo meu agradecimento ao Wellington Rato, por tudo que ele fez pelo São Paulo essa temporada e a alegria que ele deu para o torcedor. O Wellington Rato foi fundamental para a conquista da Copa do Brasil pelo Tricolor. Sem ele, eu duvido que o São Paulo conseguiria conquistar essa Copa do Brasil. O Wellington Rato foi decisivo em vários jogos, em vários momentos. Desde a final, sofrendo a falta, no começo da jogada, no primeiro jogo da final, no jogo contra o Ituano, ele foi fundamental. E dá muito orgulho de ver o Wellington Rato, porque para mim ele simboliza o brasileiro real, o brasileiro trabalhador comum, que todo dia se dedica ao máximo, mas parece que só é visto quando comete um erro. Do mesmo jeito daquele lance contra o Palmeiras, que ele errou um gol ali em cima da linha, e esse lance repercutiu muito, mesmo o São Paulo tendo vencido esse jogo. Todo mundo já passou por isso no seu trabalho, e naquele momento que você comete um erro, parece que você é mais visto do que todos os acertos que você já fez. Isso me orgulhou muito dele ter conseguido vencer e ter sido fundamental nesse campeonato todo. Mas é isso aí, torcedor. Deixe seu comentário aí no canal aqui, Totalmente Tricolor, se você já passou por isso que o Wellington Rato passou. E tamo junto, torcedor tricolor.